Gente, aqui é a Dia. E fala pessoal, aqui é o Lucas. E galera, sejam muito bem-vindos ao novo vídeo aqui nos Dois Marmotas. E galera, nós estamos aqui em um novo desafio de Lucky Block. Nossa, há quanto tempo, né? Muito tempo, na moral. Porque nós tempo recebemos mesmo aqui dois mapinhas de Páscoa. Então, nada mais justo que fazer na Páscoa, né? Exatamente. Nós vamos fazer hoje, galera, então, dois mapas, tá? Exatamente. A gente vai fazer primeiro esse daqui. A hora que acabar esse daqui, a gente vai pro outro, que é um pouco óbvio. Exatamente, e daí a disputa vai ficar mais ou menos assim, tá? É a disputa de Páscoa. Quem ganhar os dois é óbvio que é o campeão. É. Se um ganhar um, o outro ganhar o outro, é empate. Jura? Nossa, se você não fala, eu nunca ia pensar essas coisas. Eu podia muito bem falar que a regra é que se eu ganhar um, eu já sou campeão, porque eu quero. Mas eu deixo ser empate se você ganhar um. Mas aí vamos aqui, galera. Lu, vai lendo aqui a apresentação e as regrinhas que eu vou dar uma mostradinha aqui no mapa. Aqui é o mapa da Giovana, gente. Oi, marmotas lindas. Meu nome é Giovana e esse é o meu terceiro mapa de Lucky Block pra vocês. Espero que gostem. Tema Páscoa. Queria pedir que me dessem parabéns. Se puderem, meu aniversário é no dia 25/4. Vou fazer 15 anos. Amo muito o trabalho de vocês. Os acompanho desde Era Uma Vez. Nossa, Era Uma Vez. Ó, quem lembra? Gente, é muito essa série. Muito bom. Saudades, Lara Doce, Lara Ansiosa, pelas novidades que estão por vir. É momento de divulgação. Meu canal é Giovana de Oliveira. Observação. Vou fazer um vídeo reagindo ao vídeo de vocês. Então, por favor, mandem salve. E meu Instagram é gioliveira2004. Um grande canal salve da pra você. Tá aqui na o canal vai estar aqui também. Tindinha. Tava bom, cara. O livro tava da hora até aqui. Precisava. Olha, mas parabéns pra você, então. Parabéns. Muitas felicidades e tudo de bom. Muita saúde. Muitas felicidades. Vamos lá, agora são as regras e bônus. Regras. Se divertir é uma regra. Regra. Proibido cheats. Spawn point indicado pelas placas. Quebrar todos os lucky blocks, principalmente os de baú. Olha lá. Valeu. É lucky block de baú. Barra kill proibido. Proibido. Cheats com time set, weather clear permitidos. Nossa, limpar. Meu Deus, tem 50 páginas de regra. Ah, peraí. Se o mapa ficou curto, me desculpem, estou em período integral, mas queria fazer algo especial de Páscoa. Se tiver algum erro ortográfico, a culpa é do Minecraft que não deixa voltar. Ah, eu verdade. Sei muito bem como sei isso. Sei muito bem como isso. KKK, amo muito vocês e desculpa se as pixelites não ficaram boas. Ficaram muito boas, na verdade. Ficaram ótimas. Ficaram muito legais. E vamos ver aqui, 50 páginas, velho. Ah! Opa, passou aqui, ó. Hashtag Tindinha. Velho, você não fez andar 30 páginas pra falar hashtag Tindinha? Ela fez, velho. Ela fez andar agora hashtag Tindinha de novo. Vamos lá, vamos se preparar se para o mapa agora. Deixa eu colocar minha mão. Eu gosto de você, Dinha. Eu também gosto de você. E sabe que é recíproco. Sabemos. Aqui, ó, os blocos é epa, folinha. Peraí, põe no game mod 0 aqui pra você pegar as armaduras, porque senão dá ruim, né? Ah, você tava no game mod de roubar ou safado? Eu tava no game mod de roubar. Tá preparado? Eu estou preparado, senhora. Então vamos lá. Vamos lá. 3, 2, 1. Hashtag Tindinha, hashtag Tlook. Isso. Vai. 3, 1, valendo! Peraí. Meu Deus. Ah, não! Que é isso? Meu Deus, Lucas, ele quase matou junto. Eu sou muito azarado. Olha o meu aqui. Ele vai explodir tudo. Ai, molecão. Não era. Embaixo. Ai, que bom. Peraí. Ainda bem que eu peguei umas folhas que tinham ali. Ah, eu também peguei. Porque, né? É importante ser esperto. Que quebrou. Desculpa aí, vilagem. Meu Deus. A sua explosão acabou com o meu. Ela matou os cachorrinhos. Ah, desculpa, doguinho. A culpa não foi minha, desculpa. Beleza, você. Deu certo. Lucas. Ah, o doguinho tá aqui. O doguinho fica aí dentro. Lucas glorioso. Que glorioso, o quê? Ai, meu Deus. Não, acabou, vou morrer. Não. Eu vi a cena. Ai, que ótimo. Mas como que passa aqui esse aí? Assim, ó. Pera aí, deixa eu te ajudar aqui. Assim é que passa, aqui, ó. Eu não tenho flecha. Meu Deus, você não tem flecha? Não, eu não tenho flecha. Ai, que bocolão. Meu Deus, peraí, pelo aqui. Agora tem que esperar esse efeito porcaria passar. Onde passa. Que é o spawn point mesmo? Passa. Ô, nas placas indicadas. Vamos aqui. Não aconteceu nada. Vai dizer que você tirou um choker box, Dinha. Não. Ai, Jesus. Ai, você explodiu? Eu tô começando a ficar nervoso com essas TNT. Lu, você explodiu tudo. Eu explodi! Eu vou te contar uma coisa, então. O quê? Tinha um choker box, você viu? Não. Embaixo do negócio ali? Não. Não. Um choker box, como assim? Ah, não! Mano! Um choker box, não. Ah, entendi. Um choker box de caixa pra pegar as coisas. É. Você não pegou? Eu não peguei. O que tinha? Tinha o quê? Será que você acha que tinha? Ah, não sei. O que você acha que tinha? Não sei. O que você acha que tinha? Não faço ideia. Ah, então vou falar. Que é a flecha. Ah, mano, não volta pra passar ali com aquele filho da mãe daquele Bob ali. Meu Deus. Não, mano, agora a coisa complicou aqui. Agora complicou, né? Porque eu tenho flecha. Pula, seu inútil! Ai!
meu Deus. Dinha, você tem flash agora, Dinha? Eu tenho. Fiz aí em você, você pulou bem na hora. Meu Deus. Isso que é azar. Meu Deus. Ah, velho, peraí, vou ter que dar um jeito. Ai, meu Deus. Isso, boa. Gostei, gostei. Gostou, é? Não, não gostei, não gostei. Aqui. Ai, meu Deus. Não cospe em mim! Ah, você pegou tudo na sua calça chanque! Não! Ah, velho, tô que tá, velho. Você pegou tudo na calça chanque, dizia. Eu ia pegar ali, você pegou. Eu peguei, porque você achou que eu deixar as coisas... É lógico, achei que você deixava as duas ali pra mim, seja lá o que fosse que tivesse. Mano, agora eu parei aqui e eu não tenho bloco pra colocar pra chegar lá. Mano, eu tô... Tem um spawn point em algum lugar aqui? Tá difícil minha vida. Eu vou ter que... Mano, tá difícil, a sua aqui. Tá difícil, você não viu. Olha ali o blocão, eu não deixei eu passar aquele bloco de desgramento ali. Eu não quero saber, vou ter que vir aqui, vou ter que dar um spawn point aqui, ó. Olha lá. Comprei um teclado novo aqui e ele não pulou, a culpa é do teclado. Lucas passa na frente mesmo com todas as dificuldades. Esse garoto é de ouro, esse garoto é genial. Ai, ah, meu não, Deus, você não. Certo, você não, certo. Você não tem condição de te matar hoje, rapaz. Você hoje não. Quer ajuda? Peraí, cadê ele? Você vai ficar aí tentando matar ele mesmo, Dia? Eu tô passando aqui. Ai, velho, tá louco! Que isso, velho? Ah, mano, o que tá acontecendo nesse jogo? Que desgramento, desgraçado. Tudo que é uma coisa me mata. Que isso? Que páscoa é essa? Por que você não ativou esse Lucky Blockão aí? Porque eu não consigo nem achar onde ele tá. Ali, ó, alavanquinha ali, ó. Pronto. Pode ir, ai, meu muito Deus, peguei fogo. Quebrou. Lucas! Ah, não, para com isso. E Lucas chegou a caça aos ovos 2019. Nossa, gente, aqui, ó. Pelo amor de Deus. Sejam bem-vindos à caça aos ovos marmotas 2019. Não. Dentro do labirinto há 10 ovos, sendo 5 para cada. Quem achar todos os seus ovos e colocar na Shockbox vence. Regra, não pegar o ovo do coleguinha. Exemplo, pegar dois ovos 3. Ah, eles estão enumerados, ai, então. Ai, meu Deus. Espere o coleguinha chegar. Assim que achar todos os seus ovos, corra para o fim e pise na placa de pressão para vencer. Boa sorte. Ah, eu cheguei também. Tudo não sei bem, como. Eu tenho mas que, tem eu checkpoint aqui, checkpoint? Tem. Não sabe, sabe ler não, rapaz. Você já leu, né? Eu tenho que achar a pasta. Joga fora aqui, joga fora aqui. Beleza. Ah, é. Peraí. Eu tenho que... Isso aqui... Deposite seus ovos aqui. Tá, então vamos lá. Spawnpoint. Começou. Não, isso aqui. Lucas já achou o primeiro ovo, Glorious Times. Peraí. Cadê? Aqui. Lucas já achou o segundo ovo, Glorious Times. Nossa, eu achei o quarto ovo. Como assim? Não, esse aqui eu já tenho. Eu roubei. O que eu faço? Eu devolvo? Aqui não, eu não. Eu devolvi, tenho, devolvi. Tenho. Lucas, achou mais um ovo! Falta um ovo pro Lucas! Qual que é? Falta um ovo pro Lucas. Um ovo pro Lucas. Ah, Lucas, Glorious Times! Lucas, Glorious Times! Meu Deus, Lucas, vem! Então vamos ver se tá certo aqui, ó. Vamos ver se tá certo. São quantos ovos? Ovo 1, ovo 2, ovo 3, ovo 4 e ovo 5! São 5 ovos, Dinhazinha. Pronto. E daí, como que eu vou... Cadê? Onde que tá? 1, 2, 3, 4, 5. Achei tudo, pera, eu achei tudo. Eu tô louca. Cadê o labirinto, meu irmão? Vamos lá. Que isso? Ai! Você tem que pôr lá no seu baú, não tem que vir aqui me bater não, rapaz. Onde eu coloco? É lá no seu baú, lá atrás, lá no começo, lá, ó, sua cheater. Mas como assim? Eu tenho que devolver o ovo que eu peguei? É lógico, você vai lá no começo, lá, colocar pra liberar que você poder passar aqui. Vem bater na gente. Aliás, deixa eu dar o weather clear aqui, que não é muito... Eu pensei que isso aqui era pra jogar coisas. Ah, não tenta pensar não, rapaz. E Lucas chegou. Pera aí, agora não sei voltar Lucas agora. Lucas chegou. Você viu o Ender Pearl por aí? Não. Ela não fez o Ender Pearl aqui. Ai, eu pulei errado. Não. Ela não fez o Ender Pearl aqui. Onde que tem o Ender Pearl? Tava no baú que explodiu, Lucas. Também. Não. Você tá de zoagem com a minha cara. Você tá ou de seja, zoagem. Você não tem Ender Pearl porque você foi azarado. Meu Deus. Cada um com seus problemas. Você tá brincando com a minha cara. Não! Eu odeio isso. Eu vou perder pra isso. É pra isso aí que eu vou perder. A pessoa... Não. Não aceito nossa, perder tá pra caindo você. Sozinho essas coisas aqui. Não, eu tô explodindo as suas coisas! Eu tô pisando nelas pra você não... Ai! Eu não consigo passar, você também não vai conseguir, Diazinha. Meu, eu tenho broco, seu bocolão. Ah, você tem... Eu tenho broco. Vou pela cega, porque eu não tenho o que... É não que quero odiosa. Ter pressa. Não, eu preciso ter pressa nesse Ai, negócio. Que ódio que eu tenho de você. Aqui eu tô no meio de boa. Tendo super cegadamente. Vitória do Lucas, eu não passo aqui. Ai, gordo. Eu não vou deixar você tacar Enderfield também. Você tá em qual game mod? Eu tô no 1, eu não vou deixar você tacar Enderfield. Não vou deixar. Lucas, sai daí. Não... Sai daí. Ah, mano, por que não quebrou aquela porcaria? É pra isso aí que eu vou perder, ó. Ai. É
faz isso aí que eu vou perder, velho. Tá muito eu longe, vai ser muito condição. Difícil conseguir acertar esse negócio. Tem condição uma coisa dessa. Não, pera, vou conseguir social. Aqui, ó. Aqui assim, ó. Acertei. Não, não acertei! Que jogo errado! Vai mano, eu tenho certeza que eu acertei. Esse jogo me logrou, velho. Esse jogo me logrou. Pera aí, agora eu... Como você entrou aí, seu ridículo? Não sei. Como será? Luca. Vem. Eu não posso vencer. Eu cheatei. Você... Só que, assim, você pode ser que você não vença também. Meu Deus. Você gasta tudo essa Nerfer, fica aí. Vamos ficar no 0-0 aqui, será? Meu Deus. Mano, eu juro que eu tô acertando. Eu pensei que tinha acertado aqui dentro mesmo. Mas, gente, eu acertei duas vezes lá ali dentro. Diazinha, não tá contando. Diazinha, vai lá, vai. Todo mundo tem fé em você. Vou mais alto aqui, assim. Não, essa você errou feio. Ai. Mas não acredito que você ficou aí. Peraí. Eu não acredito. Não é que deu certo. Tudo deu certo pra Diazinha no final. Para com isso, Lucas. Não pode fazer... Nossa, isso é muito recoque, velho. Como que o Pops tá tão recocado desse jeito? Tem que ser bem alto aqui, assim, ó. Beleza? Errou ainda. Mas beleza, tudo bem. A Dinha ganhou o primeiro mapa. Ganhei, porque aceitei uma vez. Na verdade, aceitei umas 5 vezes, só que não contou. Ou seja, eu no máximo posso empatar isso daqui, né? Não tem mais como eu vencer. Exatamente. Pera aí que eu... O desafio... Eu ia falar de Natal, velho. O pessoal tá um pouco adiantado. Páscoa. Deixa eu ler aqui os recadinhos final. Leia, vou ler você que tá aí. No... É, eu vou ler aqui, ó. Parabéns, você ganhou. Obrigado por jogar. Amo vocês. Mande salve para o meu vídeo. Salve para o seu vídeo. Pise na placa 1. Beijos, até a próxima. É, eu pisei, só que a Dinha pisou em todas, mas agora elas não estão mais presentes, né? Então, galera, vamos para o próximo mapa aqui. Vamos lá. E vamos lá, então, agora pro segundo mapa. E dessa vez, na minha visão, já que tinha dois mapas, vamos na visão de cada um. Nada mais justo, não é mesmo? Então, Diazinha, vamos fazer uma coisa. Enquanto você lê aí os recadinhos, lê as coisas, eu vou dar uma olhada no mapa pra mostrar pra galera. Legal que fizeram aqui um monte de ovinho com chocolate para falar que é ovo com chocolate. Ah, muito bom. Aqui lá, eu tenho chocolate. Aqui nós temos os ovos de Páscoa. Temos, provavelmente, uma caça aos ovos aqui. Não vou dar muito spoiler. Certo. Mais uns negócios com ali bonitinho aqui. E aqui o final, aqui um monte de Lucky Block e tal. Aqui o final, que é bem numa cesta de ovos então de Páscoa. Eu vou ler aqui, Luzinho. Por favor. Oi, marmatas lindas. Hoje trouxe um mapinha de Páscoa que eu fiz sozinha. Não sei se ficou muito bom, mas espero que vocês gostem. Sempre ótimo. Quem mandou esse mapa aqui foi a Erika, gente, só pra adiantar. Isso. Desculpa por eu não ter enviado muitos mapas nas férias. Não tava com vontade de jogar Minecraft. Aí não fiz, mas prometo fazer. E lembre-se do verdadeiro cenário da Páscoa. A Páscoa não são ovos de chocolate. Da onde que coelho bota ovo? Mas ok, né? Ok. Importante, até o dia que estou fazendo esse mapa, o vídeo do mapa passado pegou 10k de likes. Para tentar 12k de likes aqui, merecem, gente. Ah, valeu, boa, gente. Vamos lá para as regrinhas. Regras, spell point nas plataformas 3x3/kill pod, PVP 1, quebrar todos os lucky blocks, mas se esquecer algum não significa que perdeu. O canal aqui da Erika é meu canal, Erika Gamer. Bora 3k de inscritos? Coloque nos comentários, hashtag vim pelos DM. Sei que não tem nada a ver, mas me interessou. Um inscrito comentou no meu vídeo, Erika, hashtag Erika2Mermoto. Então vamos usar também, coloquem aqui no canal deles e no meu vai que eu e eles gravamos de novo, né? Custado a sonhar, bonitinho. Você é hashtag Tindinha ou hashtag Shiluk? Ou hashtag Team Marmotas? E aí? Eu sou Team Marmotas. Team Marmotas. É. E tem esse baúzinho aqui da frente, então aqui, ó, já começa aqui, ó, tem um aviso. Daí tem uma cenoura dourada ali que você tem que pegar, ó. Leva essa cenoura, no caso, né, mas é a dourada, para o coelho. Não perca ela de jeito nenhum, pois o coelho vai ficar bravo e não vai te dar o seu querido ovo. Chocolate. Então tem que levar essa cenoura lá pro final, provavelmente. Ou pro meio ali, não sei, pra algum lugar. Você tá com a sua aí? Esse é o meu lado, Dinha, que você tá vindo fazendo meu lado aqui, ó. Errei. Em 3, em 2. Peraí, para minhas coisas, doido. Em 3, em 2. Esse deu só pode aqui? Não tem. É lógico que não. Preparada. Tá preparada? Podemos? 3, valendo. Valendo. E que comece. E que vença o melhor, no caso eu. Meu Deus, ok. Não tem. Ô, louco, esse aqui tá com... Tamo com sorte, esse aqui, diferente do outro. Quanto foi terrível. Isso aqui é spawn point? Essas plataformas aqui são spawn point, né? As laranja. É. O Lucas chegou a todos os ovos numerados. Desafio! O Lucas chegou no desafio. Você chegou meu também? Deus, chegou eu também. Então, olha aqui. Dessa vez não tava tão terrível como a outra. Esconderam os ovos de chocolate das crianças. Encontrem eles aí, e coloquem criançada. No chunker no final pra que eles possam pegar seus ovos pra cada. O quê? Criançada, se vire. Procure seus próprios ovos. Aquelas não, vai embora. Pera aí. Não acho ruim essa sua ideia, não. Aqui. Eu tô procurando, hein? Mas como que eles estão? Eu tô procurando também. Ah, aqui as caixas estão aqui no final. O que eu quero? Moleque, o Lucas sabia já tem. Que ia ter aqui, esse aqui é o meu? Esse aqui, coloca os ovos aqui. O meu. É o meu é do meu lado. O meu tá do meu lado. Tá certo. Já achei mais um! Você achou porque eu achei, né, safado? Ah, que bom. Aqui. Deve ter alguma coisa aqui dentro, né? Não é possível, né? Coloque os ovos. Opa! Achei mais um. São cinco ovos. Ixi, Maria, aí
aí teve problemas. É, rapaz, aí quebrou as pernas. Aí eu achei três. Eu achei três também. Acho que eu achei três também. Esse mesmo que eu achei. Entendeu? Foi pra nós, hein, filho? Eu achei três. Eu achei o ovo 1, ovo 5, ovo 4. Ovo 1, ovo 5, ovo 4. Eita, filho. É, rapaz. E agora? Nada aí, DZA? Não sei. Meu Deus. Vai ter, gente. Vai ter. Não tinha nada. Aqui. Vai. Eu sei onde você tá, seu safado. Não sabe de nada. Você não sabe de nada. Lucas, mas não falta um único ovo. Não tem nada aqui nos precipícios. Meu Deus, falta um ovo só, velho. Onde é que tá esse ovo desgraçado? Que ódio. Aqui, você achou todos? Achei. Sério? Sério. Onde que tá o outro, Dinha? Onde que tá o último? Nunca falarei. Dinha! Nunca falarei. Finge que eu gosto de você. Onde que tava? Eu não gosto de você. Diazinha continua. Não, Dinha! Diazinha vai ganhar os dois. Você já venceu. Onde que tava o outro? Só fala pra mim, dá uma você pista. É bobo, você não tava vendo onde eu tava lá, eu vi onde você tava, e você achou o outro. Não, eu não vi onde você tava. Onde que era, Diazinha? Só porque passa que eu tô com bons sentimentos bons, é no coelho. Aqui em cima? Não, no coelho. Não, o que é de dentro do coelho eu achei. Não, não é dentro do coelho. Mas onde que é então? Ah, Lucas, é fora do coelho. Perto da onde é dentro do coelho. Ai, que ódio. Fora do coelho, perto de onde é dentro do coelho. Jesus! O que é isso, Dinhazinha? Meu Deus, pensei um guest. Achei, ele tava ali fora tão fácil. Ah, meu Deus. Ah, velho, eu sou perdeu muito burro. Perdeu tempo. Perdi tempo demais, sou muito burro. Vem aqui, machado inútil. Não, tudo bem, Jesus. Aqui. Morri. Talvez a minha perda de tempo não tenha sido tão ruim assim. Porque Dinhazinha se deu mal. Lucas Spawn. Só porque eu sou azarada, né, mano? Ih, lá vai Lucas, Que isso? Tá pegando fogo essa aí, bicho. Você não é única, né? Acontece tá pegando que... fogo, bicho. Acontece que você não é única. Tá pegando fogo, bicho. Não, louco. Não, agora mudou, né? Tá pegando foguinho, bicho. Tá pegando foguinho, bicho. Ô, louquinho, meu. Ô, louquinho, meu. Ah, muito bom, ai, né? Ai, eu dei esses parkour de coelho. Aqui. Vamos lá, quebra aqui. Vamos, Lucas. Ah, o galezinha morreu. O galezinha não pode morrer. Então, você já tá com as armas. Eu tô com muito azar aqui, já foi. Nossa, eu não sei fazer parkour de Minecraft. Não sei fazer parkour, ninguém perguntou. Ah, mano. Eu falei, Lucas, spawn point. Mano, eu ainda tenho chance. Tipo, toda vez que a Dinha larga na frente, ela vai e morre feito uma batata. E eu caí aqui também, não posso falar nada. Mas tudo bem. Ai, consegui passar do parkour, desgramento. Aqui. Mano. Ok! Velho, eu passei do bagulho lá pra morrer por quê? Por que eu morri? Eu morri do quê? Sacanagem com a minha cara. Você me matou? Eu não matei ninguém. Você não viu que o negócio explodiu na minha cara aqui? Mas... Será que foi isso que te explodiu também? Nossa, mas ao mesmo tempo? Sei lá. Eu passei uma vez, exatamente. Pera aí. Você passou isso aí? O meu nem tem. O meu explodiu tudo. Não tem mais nem o que fazer ali. Quebra. Ai, meu Deus do céu. Véi, esse aqui começou bem, mas... Começou bem, mas terminou mal. Ai. O azar chegou. De azar instrui. Chega de explodir? Deu, né? Deu. Beleza, obrigado. Vamos lá. Tá, eu tô tendo que pôr bloco aqui, gente. Tá, é um pouquinho demorado, mas daqui a pouco dá tudo certo. Diazinha chegou lá e Diazinha vai ganhar. Uou! Eu errei! Nossa, que ridículo. Nossa, nossa, eu acertei? Eu ganhei? Você ganhou? Eu tô aqui já. Você já ganhou? Eu ainda tô aqui atrás aqui. Eu nem sei como que é que chega aí. Eu tô aqui atrás aqui. Cheguei! Ah! Que alegria! Os dois mapas. Mas assim, eu posso falar que eu ganhei. Eu vi isso aí, viu? Eu vi isso daí. Cadê você? Ai, mozinho, acertou! Ah, não. Viu? Nem vem. Morri mesmo. Vitória do Lucas. Que vitória, tá no nariz. Eu toquei com a placa final. Trouxe a cenoura aqui pro coelho e final. Então, foi esse mapinha. Não ficou tão bom, ficou assim. Essa cesta ficou muito quadrada, não faz mal. Tentei deixar melhor, não gostei, ficou boa. Mas espero que tenham gostado do mapa. Mesmo assim, gostamos. Bora, 12k de likes. Bora lá, minha armadinha. Se inscreva no meu canal, Erika Gamer. Bora, 3k lá, bora lá. Viu? E a vitória foi do Lucas. Que? Não foi sua vitória, sabe muito bem disso, né? Eu posso falar que minha vitória foi 1:30. Para de matar o... Vitória. Seu ridículo. Vitória. A vitória foi 1:30 porque aquela lá você só perdeu porque explodiu o seu baú. Não importa. É, até que importa um pouco, mas você venceu os dois mapas, cara. Isso é humilhante demais pra gente. Interessante isso aqui. Não, Diazinha, não vale me matar. Por que não? Porque eu sou fofinho. Tô protegidinho aqui, pronto. Pronto. Parece aqueles demônios que aparecem no quarto à noite quando a gente tá dormindo. Fogo ainda pra ajudar, né? Poroso. Mas galera, foi isso. Então eu espero que vocês tenham curtido. Eu errei ridiculamente. Você deve...
fui para lá na Cochinchina. Espero que vocês tenham gostado. Uma ótima Páscoa para todos vocês. Gente. Passem com a família, passem com as pessoas importantes para vocês. Nós vamos estar com a família também. E é isso daí, galera. Um grande abraço e fui, meus queridos. Galera, um grande beijo. Feliz Páscoa para vocês, para a família de vocês. Até o próximo vídeo. É, eu não tenho mais como falar. Não consegue, né? Oi. Tudo bem, slime? É. Justo.